Bom dia, galera. Para quem não me conhece, eu me chamo Jonathan e eu estou fazendo uma viagem de bicicleta. Eu dormi aqui no posto, já fiz até minha barba já e tá tudo pronto já para seguir a estrada novamente, ó. Eu fiquei conversando com o pessoal lá que eu encontrei, uns cicloturistas, e acabou que ficou tarde. Aí eu falei, nossa, vou ter que ver qualquer lugar. Aí eu saí pedindo, sabe? Saí pedindo informação, aí cheguei no posto, falei para eles se podia dormir um dia. Aí eles falou que podia, né? Que era só ficar no fundo da garagem aqui. Então tá tranquilo, ó. A bicicletinha já tá arrumada. E eu vou pra Lauro Müller, que tá dando 57 km. E assim que eu chegar lá, vocês vão ter uma surpresa, que quem conhece Lauro Müller sabe para onde que eu tô indo. Beleza? Posto Presidente. Quero agradecer às pessoas aí do Posto Presidente. E é isso, vamos seguir a estrada. Eu lembrei do meu mate que eu perdi. Aquele mate lá que eu vi no muro lá, tava estragado. Aí não serve mais aquele mate. Eu lembrei de uma coisa agora que é engraçado. Eu não sei se isso é coisa de gaúcho ou é de catarinense. Mas quando quebra alguma coisa, eles não falam que quebrou, eles falam assim, tá estragado. Tipo, quebrou a cadeira. Aí eles falam, ah, tá estragado. Três nove zero, Santa Catarina. Já saímos do litoral. Vocês vão estar observando novas paisagens aí. Isso aqui, galera, é a melhor invenção de comunicação que inventaram na humanidade. O rádio. Uma coisa simples, pouca gente. Hoje em dia, com o celular, a gente tem o celular na mão, né? A gente nem dá bola mais para essas coisas, para esses radinhos. Só que a bateria disso aqui dura meses. Você coloca uma bateria boa, deixa no volume médio e você fica, não sabe, meses escutando. Então, é um aparelho muito importante para quem viaja. Eu considero como tipo um dos melhores aparelhos assim para viajantes. Então, você vai se informar de notícia. Boa tarde, vamos com informações do trânsito. 3.355, pista sentido sul, em Sangão, entre os quilômetros 356 e 351. Rony Martins, dando sequência ao Jornal das 12. Nós vamos E agora falar ainda, sobre a questão se da ouve uma assistência musiquinha. social, assistente social da E Fundação continua pedalando. Social de Tubarão, vai explicar agora como funcionam as passagens de ônibus para as pessoas em situação Cara, de isso é rua inovador. que desejam retornar para a cidade Ninguém de dá nada, origem. né? O repórter Giovanni Esses Martins radinhos. traz as informações sobre a questão Porque de fone de ouvido na estrada tira sua atenção, né? pessoas que moram, estão aqui passando por Tubarão, Aí você deixa para sair de baixinho. rua, aí eles não querem ficar mais aqui, Tranquilo, ó. eles querem voltar Continua para seu sua cidade pedal. de origem. Esse serviço está acontecendo nessa cidade. E é isso, e aqui não tem acostamento não. Thank you.
eu parei aqui para almoçar no restaurante Medeiros, de Pedrinhas. E eu quero agradecer a Letícia, que ela fez a doação de marmita para mim. Muito obrigada, viu, Letícia? Que Deus te abençoe aí grandemente. E galera, já vou aproveitar aqui a digestão e já vou pedalar. Opa, encontrei uma pontezinha aqui, ó. Vamos encarar ela. Deixei a nave ali. Eita, já tá balançando. Nossa, mas ela é bem firme. Eita, agora começa a balançar o negócio aqui. Eita, bexiga. Quem tem medo de altura não vai nisso aqui, não. Ela balança, viu? Nossa. Eu nem sei se ela tá ativada, né? Eu tô andando aqui. Meu Deus. Nossa, não teria uma placa ali. Nossa, olha, tem umas madeiras podres aqui, galera. Uma paradinha, né? Estou bem no meio do rio aqui. Agora ela vai ficando mais firme. O meio dela que é mais fraco. Aí conforme você vai andando, ela vai ficando mais firme. Agora tá mais torta. Mas é tipo um cabo de aço ali, ó. Olha como tá esse cabo de aço. Meu Deus. E aqui é o Rio Tubarão. Tô bem no meio dela aqui. Até no meio tá bom. Então vamos voltar. Já senti a emoção. Eu pensei em passar com a bike aqui. Imagine. Nossa, não ia dar não. Não ia dar certo não. Eu achei que ela era toda de madeira. Mas não, é um cabo de aço que segura embaixo as madeirinhas aqui, ó. Então é bem firme. Edras Grandes, terra do vinho Goethe, centro a 1,2 km. Então logo atrás era Pedrinhas, agora é Pedra Grande. Aqui o negócio já começa a ficar mais interiorano, sabe? Várias casinhas de madeira. Muita casinha de madeira aqui. Legal. Tem até umas fábricas aqui de produção de madeira para construção dessas casinhas. É, ali é um casarão histórico já. Deve ser bem antigo esse casarão aí. Aqui eu já tô sentindo aquele clima, galera. De interior. Pessoal te dá bom dia, boa tarde, boa noite. Normal, né? Lugar pequeno é assim. Ó. Oh, tem um símbolo ali de uma taça de vinho. Que deve ser esse vinho aí, Goethe. Interessante. Já tô na rota de vinho. Uma Maria Fumaça. Que louca. Se funciona, eu não sei, mas ela tá bem conservada, né? Eu nunca vi o barulho disso aí. Deve ser uma barulheira. É, essa parte dela chama caldeira. Que aí que ela vai aquecendo e vai fazendo pressão pra movimentar as rodas, né? Sei lá qual é o nome disso. Mas eu sei que ela faz uma pressão e ela vai jogando essa pressão e vai movimentando
os motores aí. Muito legal. Orleans, a 15 quilômetros. Ah, primeira vez nesse vídeo empurrando a bicicleta. Que saudade. Saudade de nada. Oh, mas chega uma hora que a bunda cansa. Eu tô usando aquele calção com proteção, mas mesmo assim cansa. Estamos em Orleans. Em 400 metros da rotatória, pegue a primeira saída para SC390. Vê se tem uma água ali no posto. E vou calibrar esses pneus aqui. Opa! Beleza? 390, rodovia Gregório Brigente. Sejam muito bem-vindos a Lauro Miller, Serra do Rio do Rastro. É, galerinha, os perrengues vai começar. Quilômetro 433, Santa Catarina, 390. Chegamos aqui no Mirante do 12, galera. E há um carinha flutuando aí. Ó, tá descendo alguém ali. Ela é bem curtinha. Passamos um pouquinho de Lauro Miller. Eu vou deixar o melhor ou o pior, não sei, né, pro próximo vídeo. E eu acho que eu vou acampar aqui mesmo. Já vou aproveitar. E vai ser aqui mesmo. Já achei um lugar perfeito para acampar. Ah, vai ser aqui mesmo. Ó, maravilha. Eu ia parar em Lauro Miller,
lá no centro. E aí eu já pensei na outra rota que eu ia fazer e parei um pouquinho mais próximo em Novo Horizonte. E hoje fizemos 67 quilômetros, galera. Então eu vou deixar o melhor ou o pior, não sei, pro próximo vídeo. Tô muito cansado, tô só o elo. Vou ficar aqui mesmo, deixei a bike aqui. E é isso. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o like e compartilha com os amigos se possível. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por você que ficou até o final do vídeo. Gratidão, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Falou!